Ela tá com barulho estranho na centrifugação. Bem estranho. Ó, tem esse rangido. Ó, esse rangido aí. É normal esse rangido? Eu não sei se é normal não. Ó, tá fazendo esse rangido, não sei se é normal. Vocês podem me ajudar aí? Dá uma dica. Ó, é esse barulho que ela tá fazendo. Isso é normal?